Elivaldo, vamos à Assembleia Legislativa. Aliás, pertinho da Assembleia Legislativa vai acontecer hoje a inauguração de um posto do Procon. Isso é uma luta antiga, especialmente do deputado Luciano Nunes, que vai conversar com a Gorete Santos. E eu queria saber, Gorete, que serviços vão ser oferecidos ou que tipo de atendimentos vão ser prestados ao consumidor nesse posto que vai ser aberto logo mais. Bom dia. Bom dia, Nádia. Bom dia, Elivaldo, a todos que acompanham a Notícia da Manhã. Exatamente o mesmo serviço que é prestado hoje pelo Procon. O que acontece, na verdade, é uma expansão do atendimento que a Alep já fazia através da Comissão de Defesa do Consumidor. Agora, inaugurado o Procon Alep, que foi uma proposição dos deputados Marder Menezes e Luciano Nunes, ambos do PSDB, aprovado ainda em 2011, e só agora então sendo concretizado. E é com o deputado Luciano Nunes que a gente conversa a partir de agora para saber, na verdade, o que que diferencia esse trabalho que vocês já vinham executando através da Comissão de Defesa do Consumidor na Assembleia Legislativa para o Procon, de fato, agora que vai ser vinculado à Alep. Né? Bom dia. Bom dia, Nádia, bom dia, Elivaldo, a todos que nos assistem através da TV Cidade Verde. É um momento realmente de muita alegria, porque estamos vivenciando aqui a concretização, né, desse projeto, que, como você disse, foi aprovado em 2011, de autoria minha e do deputado Marder Menezes, e por uma série de questões, limitações orçamentárias, a própria burocracia, só agora está se tornando realidade. É uma prestação de serviço, mais uma prestação de serviço, direto com a comunidade. Aqui no Procon Assembleia vai ser feito atendimento à população, esclarecimento, informação, mediação, conciliação, todos os serviços que o Procon realiza hoje lá no Ministério Público. E a ideia do Procon e da Assembleia, através da Comissão de Direito do Consumidor, é municipalizar esse serviço, é que a Prefeitura, os municípios possam ter os seus PROCONs, né? Não só aqui na capital, como em todo o interior. E nós estamos parceiros nessa luta, junto com o Ministério Público, para levar esse serviço de proteção ao consumidor a todos os municípios piauienses. Vamos começar com os maiores, naturalmente, e à medida que o tempo for passando, procurar chegar a todos os municípios piauienses. Esse acesso se dá exatamente como funciona hoje no PROCON e qual que é o horário de atendimento também? Exatamente como funciona o PROCON. O cidadão pode vir aqui diretamente, fica aqui ao lado da Escola Cidadão Cidadã, próximo ao TRE, à Assembleia Legislativa, ao Tribunal de Justiça. O horário de atendimento é de 7h30 da manhã a 1h30 da manhã, todos os dias, né, de segunda a sexta. Um serviço para a população, né? Está aberto aqui a todos, né, que tenham dúvida, que queiram alguma informação e que tenham seus direitos de consumidor feridos, né? Existem 13 servidores da Assembleia que foram treinados pelo Ministério Público, pelo PROCON, e nós agradecemos aqui essa parceria. Foi firmado um convênio da Assembleia com o Ministério Público para disponibilizar esse serviço à população de Teresina. Vários abusos são cometidos contra os consumidores e é importante a informação e a mediação. Melhor do que judicializar, entrar com ação judicial que você não sabe quando vai ter um desfecho. Então, vem aqui até o PROCON Assembleia se você tem um direito ferido, um direito do consumidor, e aqui os servidores estão aptos a fazer essa mediação, essa conciliação para resolver o seu problema no espaço mais curto possível. Quero agradecer então ao deputado Luciano Nunes pelas informações prestadas. Portanto, o prédio fica na rua Oswaldo Cruz, perto do Tribunal Regional Eleitoral. Vai ser inaugurado hoje por volta de 10 horas da manhã esse serviço. E amanhã, Nádia, já deve começar o atendimento à população a partir das 7h30 da manhã. Nádia?